Neste dia 23 de setembro, dia dedicado a São Pio de Pietrelcina, que é um dos nossos padroeiros aqui na Paróquia Nossa Senhora das Graças, e a São Pio, temos a alegria de receber o nosso bispo diocesano para celebrar com alegria a festa de São Pio de Pietrelcina e também conceder a crisma a muitos de nossos irmãos e irmãs. Vamos acolher com alegria o nosso bispo diocesano em nosso coração. Ele traz uma mensagem de fé, de esperança e de incentivo para todos nós, paroquianos, para cada crismando, crismanda, ou seja, agora, crismado e crismada. E também nos incentiva a acolher a palavra de Deus, para que possamos guardá-la em nosso coração. Que Dom Roberto Francisco seja sempre bem-vindo em nossa paróquia, sempre bem-vindo em nossos corações. Pio, Itália, 1887 a 1968. De nascença, Francisco Forgione foi herdeiro espiritual de Francisco de Assis e o primeiro sacerdote a ter impressos no corpo os estigmas da crucifixão. Empenhou-se pela salvação da humanidade e sua intercessão trouxe cura corporal e renovação espiritual para muitos. Quanto a mim, Deus me livre de me gloriar, a não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Cantemos com alegria. Batizar esse povo, fogo.
esse clamor ao Espírito Santo para que se derrame copiosamente nesse dia em que a paróquia celebra um dos seus padroeiros, São Pio de Pietrelcina. Queremos que ele venha com toda a sua força, com todo o seu poder, com toda a sua luz, para confirmar na fé esses 50 jovens e adultos que querem chegar assim à plena maturidade espiritual e se tornar soldados de Cristo nesta comunidade eclesial. E para toda a Assembleia, para todos os paroquianos, claro, sermos confirmados na fé neste ano tão importante. Ainda não encerramos este ano dedicado a crescermos, a aumentar esta virtude teologal que nos veio infusa no dia do batismo. Por isso é muito importante, hoje, com os crismandos, renovar-nos as nossas promessas batismais. Nesse espírito de fidelidade, de obediência e de resposta livre ao Espírito que vem, iniciamos esta Santa Missa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, o Evangelho de hoje nos fala que a nossa fé não pode ser raquítica. Não podemos esconder a luz da fé. Não podemos recuar ante quem nos interroga, ante quem nos interpela ou até contradiz a Cristo e a seu reino. Pelas nossas inconsistências, pelas nossas infidelidades e inconstâncias, cantemos o ato penitencial pedindo perdão a Deus. Senhor, que te deixaste ferir do teu sangue. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glorifiquemos ao Pai, porque nos envia seu dedo dígito, o Espírito Santo, para nos confirmar na fé, para nos renovar como igreja, para fortalecer a nossa missão. Cantemos o hino do Glória. Acolhe nossos pedidos, atende nosso.
Deus, concedei-nos pelas preces de São Pio de Pietrelcina, a quem destes perseverar na imitação do Cristo pobre e humilde, seguir a nossa vocação com fidelidade e chegar àquela perfeição que nos propuseste em vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Início do livro de Esdras. No primeiro ano do reinado de Ciro, rei da Pérsia, para que se cumprisse a palavra do Senhor, pronunciada pela boca de Jeremias, o Senhor moveu o espírito de Ciro, rei da Pérsia, e mandou publicar em todo o seu reino, de viva voz e por escrito, a seguinte proclamação. Assim fala o rei da Pérsia: o Senhor, Deus do céu, me deu todos os reinos da terra e me encarregou de lhe construir um templo em Jerusalém, na terra de Judá. Quem dentre vós todos pertence ao seu povo? Que o Senhor, seu Deus, esteja com ele e que se ponha a caminho e suba a Jerusalém e construa o templo do Senhor, Deus de Israel, o Deus que está em Jerusalém. E a todos os sobreviventes, onde quer que residam, as pessoas do lugar proporcionem prata, ouro, bens e animais, além de donativos espontâneos, para o templo de Deus que está em Jerusalém. Então se levantaram os chefes de família de Judá e de Benjamim, os sacerdotes e os levitas, todos aqueles que se sentiram inspirados por Deus, para ir edificar o templo do Senhor, que está em Jerusalém. E todos os seus vizinhos lhe trouxeram toda espécie de ajuda em prata, ouro, bens, animais e objetos preciosos, sem falar em todas as doações espontâneas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Maravilha fez conosco, ó Senhor. Quando o Senhor reconduziu nossos cativos, parecíamos sonhar. Encheu-se de sorriso nossa boca, nossos lábios de canções. Maravilha fez conosco, ó Senhor. Entre os gentis se dizia: maravilha fez com eles, ó Senhor. Sim, maravilha fez conosco, ó Senhor. Exultemos de alegria. Maravilha fez conosco, ó Senhor. Mudai a nossa sorte, ó Senhor, como torrentes do deserto, os que lançam as sementes entre lágrimas, ceifaram com alegria. Maravilha fez conosco, ó Senhor. Chorando de tristeza, saíram espalhando suas sementes. Cantando de alegria, voltaram carregando os seus feixes. Maravilha fez conosco, ó Senhor. Aleluia.
esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: ninguém acende a lâmpada para cobri-la com uma vasilha ou colocá-la debaixo da cama. Ao contrário, coloca no candeeiro, a fim de que todos os que entram vejam a luz. Com efeito, tudo que está escondido deverá ser manifesto, e tudo que está em segredo deverá tornar-se conhecido e claramente manifesto. Portanto, prestai atenção à maneira como vós ouvis, pois a quem tem alguma coisa será dado ainda mais, e aquele que não tem será tirado até mesmo o que ele pensa ter. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Padre João Gênes, muito digno pároco dessa comunidade hoje que está em festa devido a ser o dia natalino do seu passamento à glória de São Pio de Pietrelcina, um dos padroeiros. Me lembro que a última vez que estávamos aqui foi a dedicação deste templo, e falo isto porque a primeira leitura nos fala da missão de Esdras, de construir um novo templo. Na verdade, a igreja é o templo do Espírito Santo. E a igreja é sempre construída, renovada, edificada pelo Espírito Santo. E cada um de nós, a partir do Espírito, do dia do batismo, somos inabitados pelo Espírito Santo, que traz a Santíssima Trindade para se tornar morada permanente em nós. Por isso é muito importante esta leitura, para ver a missão, a finalidade, os efeitos do Espírito Santo nas almas e na igreja. O Espírito Santo constrói a igreja. E chamou a cada um de vocês 50 jovens e adultos a serem igreja, de pleno direito, a serem uma pedra viva no templo do Espírito Santo, a serem engastados com a graça divina, selados e carimbados pelo Espírito, para serem sempre os membros do corpo de Cristo, do Cristo total, como falava Santo Agostinho. E é muito importante também o Evangelho. O Evangelho nos mostra que, uma vez recebido o Espírito Santo e confirmados na fé, isto é, enraizados em Cristo e edificados em Cristo pelo Espírito Santo, não podemos ocultar essa luz. Não se acende uma lâmpada para colocar uma vasilha e apagar a luz
ou colocá-la debaixo da cama. É um contrassenso. Pior é quem recebe o sacramento da confirmação e não se torna um apóstolo. São Pio XI, São Pio X dizia, perdão, que quem não era apóstolo se tornava apóstata. Quem não transmitia a fé para os outros corria o risco de perdê-la, de extingui-la. Porque a fé, meus irmãos, é para brilhar, é para testemunhar, é para transmitir, é para comunicar. Quando uma fé se torna insípida, raquítica, débil, ela é invadida, certamente, por crenças estranhas. A pessoa se torna individualista, começa a barganhar com Deus, tratar de fazer negociatas com Deus. O que é isso? Deixa de viver a filiação divina. Por isso é importante receber o Espírito Santo, para nos robustecer, para nos fortalecer na fé, para aumentar a fé. E a fé, meus irmãos, eu diria que tem três dimensões, como está na Porta Fidei: a dimensão do encontro com Jesus, o encontro mais importante, mais transcendente da nossa vida, o encontro que gera a comunhão com a igreja e com os irmãos, porque a nossa fé é comunitária, é pessoal e comunitária. E terceiro, a dimensão pública, a dimensão testemunhal. Nós nos tornamos, ou devemos nos tornar, presenças no mundo. Presença cristã, transformadora, dinamizadora do reino, geradora de um mundo novo, de justiça. Meus irmãos, a força do Espírito não se limita à igreja. O Espírito vem para nos impulsionar para fora, para sermos capazes de criar estruturas novas na família, no bairro, na própria igreja, na política, na economia, na cultura. E cada vez se torna mais necessário isso, porque esta globalização, que é perversa porque concentra a renda em mãos de poucos, que exclui muita gente do banquete da vida, que cria, como disse muito bem o Papa Francisco, a cultura do descarte, a cultura do descarte das vidas frágeis. E por isso é muito importante que toda esta reflexão se concretize na figura de São Pio de Pietrelcina, cuja memória estamos a celebrar hoje. Que aspectos devem ser destacados para essa comunidade que quer seguir a Cristo com o jeito de São Pio? Em primeiro lugar, a imitação, como está na coleta, isso é quando uma oração a Santa Igreja a coloca para rezarmos na missa, é porque é a mensagem, síntese desse santo. Em primeiro lugar, seguir a Cristo pobre e humilde. É uma diretriz, é um programa espiritual e pastoral ao mesmo tempo de todos vocês aqui. Imitar a Cristo pobre e humilde. Isto é, despojar-nos de toda ostentação, arrogância, de escravizar o dinheiro, não ser escravo do dinheiro. Partilhar. E humilde significa colocar-se a serviço dos outros. O serviço não visível, não no placarte dos méritos, mas para Deus. Em segundo lugar, São Pio é e foi estigmatizado.
Às vezes não compreendemos bem essas marcas sobrenaturais. Cristo foi estigmatizado porque teve as 5 chagas na sua paixão. São Francisco, o primeiro, e São Pio, dentro da tradição. Significa, evidentemente, identificar-se com a paixão de Cristo. Ser compassivo, a tal ponto de tê-las gravadas nas mãos. O que é ser compassivo? É sofrer com, identificar-se com as vítimas do sofrimento, comprometer-se com elas, dar a vida por elas. Já está disponível o texto base da campanha da Fraternidade 2014. Digo isso porque nos mostra o que é ser compassivo. No mural estão 4 mãos acorrentadas que estão se quebrando essas algemas. Uma mão maior que desce do alto, que certamente é a mão divina, ou do próprio Jesus Cristo, que Ele nos liberta. A primeira mão significa, é de um homem, o trabalho escravo ou semi-escravo, que ainda temos na região, como no norte do Brasil. E como a globalização trouxe, aumentou o trabalho escravo nas famílias, o trabalho que em barcos, em alto mar. Me lembro em Niterói, quando eu era bispo auxiliar, que com os juízes do trabalho, tiramos chineses que estavam ganhando 10 reais. Contrabando de mão de obra escrava. Segunda mão, a mão que mostra na palma um órgão. Aquelas crianças desaparecidas que viram peça de reposição de órgãos. São vítimas, e são muitas. Terceira mão, uma mão que tem as unhas pintadas, uma mão feminina, tráfico de mulheres. A prostituição e o tráfico de mão de obra escrava são hoje os negócios mais lucrativos do mundo. E finalmente, uma mão infantil, que representa, sem dúvida, a prostituição infantil. Significa também o trabalho infantil, exploração de crianças no trabalho. Significa a violência contra as crianças. Enfim, ser compassivo é não só ter pena de toda essa gente, mas fazer algo para libertá-las. Fazer algo para eliminar o sofrimento. E é isso, colocar-se como São Pio no mistério da redenção, da reparação do mal. Se não formos solidários com as vítimas, com os que sofrem, não somos uma igreja que cultua a São Pio de Pietrelcina. Podemos ter, ah, que bonito, que ter um quadro dele, olha que maravilha, mas não somos compassivos como ele foi, que ficava 14 horas por dia no confessionário para ajudar as pessoas a se encontrarem com Deus, a serem resgatadas do pecado, das misérias. Então, eu desejo que esta comunidade, especialmente a vocês, crismandos, que sejam amorosos, compassivos, comprometidos com aquelas pessoas que sofrem, sempre dispostos, como diz São Pedro, a dar razões da nossa esperança, a testemunhar a nossa fé, que é para nós
o grande valor, o valor supremo da nossa vida é a fé que temos em Jesus Cristo. E queria terminar afirmando e acreditando, sim, não só afirmando, que conhecer, amar e servir a Cristo é o melhor que nos aconteceu. Porque Ele é o Senhor. Ele é o verdadeiro caminho, a verdade e a vida. Não tem outro. Não há outro nome com o qual nós possamos obter a salvação. A Ele, meus irmãos, todo poder, toda honra e toda glória. Amém. E agora nós vamos nos dispor a renovar com os crismandos as promessas batismais. Para tanto, vão alguns acender as velas para depois levá-las ao grupo. Dentro de mim existe uma luz que me mostra por onde deverei andar. Dentro de mim também mora Jesus, que me ensina a buscar o seu jeito de amar. Minha luz é Jesus, e Jesus me conduz pelos caminhos da paz. Minha luz é Jesus, e Jesus me conduz pelos caminhos da paz. Dentro de mim existe um farol que me mostra por onde eu deverei remar. Jesus me conduz pelos caminhos da paz. Minha luz é Jesus, e Jesus me conduz pelos caminhos da paz. E eu agora lhes pergunto perante esta assembleia cristã aqui constituída: queridos crismandos, para viver na liberdade de filhos de Deus, renunciais ao pecado? Sim. Para viver como irmãos e irmãs, renunciais a tudo que vos possa desunir, para que o pecado não domine sobre vós? Sim. Para seguir Jesus Cristo, renunciais ao demônio, autor e princípio do pecado? Sim. Credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, apareceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu? Sim. Credes no Espírito Santo, Senhor e fonte de vida, que hoje pelo sacramento da confirmação vos é dado de modo especial, como os apóstolos no dia de Pentecostes? Sim. Credes na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Sim. Esta é a nossa fé, que de igreja recebemos e sinceramente professamos, razão de nossa alegria em Cristo, nosso Senhor. Amém. E agora nós vamos ministrar a oração de imposição das mãos. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que derrama o Espírito Santo sobre esses seus filhos e filhas adotivos, já renascidos no batismo para a vida eterna, a fim de confirmá-los pela riqueza de seus dons e configurá-los pela sua unção ao Cristo, Filho de Deus. Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que pela água e pelo Espírito Santo fizesse renascer esses vossos servos e servas, libertando-os do pecado, enviai-lhes o Espírito Santo, Paráclito. Dai-lhe, Senhor, Espírito de sabedoria e inteligência, o Espírito de conselho e fortaleza,
O Espírito é ciência e piedade, e enchei-os do Espírito do vosso temor. Por Cristo, nosso Senhor. E agora vamos nos colocando no corredor central, cada crismando acompanhado respectivamente com seu padrinho ou madrinha. Como mover?
caminho. Recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo, Camilo. Vem sobre nós. Caiu. Espírito de amor. Espírito Santo, vem dom de Santo Deus. Espírito, a paz seja contigo, Lucas. Habitar neste lugar, transforma os corações, vem mostrar a imensidão, Marciele, do teu amor, o Espírito Santo, o dom de Deus. Padroeiro da nossa paróquia. Rogamos a Ele que nos ilumine e nos proteja de todo mal. Respondemos a cada invocação: iluminai nossa vida, Senhor. Iluminai nossa vida, Senhor. Iluminai, Senhor, a vida dos que contribuem para o crescimento da comunidade. Iluminai nossa vida, Senhor. Protegei os que sofrem ameaças para transmitir e viver a palavra de Jesus. Iluminai nossa vida, Senhor. Olhai pelos que trabalham a terra e pelos que se dedicam ao cuidado da natureza. Iluminai nossa vida, Senhor. Ajudai-nos ao longo desta semana a ser luz para os irmãos e irmãs. Iluminai nossa vida, Senhor. Acolher os falecidos que se adoram pelo bem na comunidade. Iluminai nossa vida, Senhor. Abençoai os crismandos de nossa comunidade que hoje receberam o Espírito Santo. Que eles possam ser perseverantes na fé e se tornem verdadeiros evangelizadores. Iluminai nossa vida, Senhor. Iluminai, Senhor, a vida de nosso bispo Dom Roberto Francisco, para que ele possa sempre nos conduzir nos teus caminhos, seguindo sempre a vossa vontade. Iluminai nossa vida, Senhor. Aceitai, ó Deus, as oferendas de preces e vosso povo em honra de São Pedro Pio de Pietrelcina, que possamos receber a salvação pelo sacrifício que oferecemos em vossa honra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pois o pão que eu levo se...
Orai, irmãos e irmãs, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ó Deus de bondade, que destruindo o velho homem, criastes em São Pio de Pietrelcina um homem novo, segundo a vossa imagem, dai o que possamos igualmente renovados oferecer esse sacrifício da reparação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. No batismo nos concedeis o dom da fé, fazendo-nos participantes do mistério pascal de vosso Filho. Pela imposição das mãos e a unção real do Crisma, nos confirmais com o selo do Espírito Santo para celebrar o milagre de Pentecostes. Ungidos pelo Espírito e alimentados do banquete eucarístico, nos tornamos imagens do Cristo Senhor para anunciar ao mundo a certeza da salvação e dar na igreja o testemunho da fé redentora. Reunidos nesta assembleia festiva, reconhecemos em vós a fonte de todo bem e o fundamento de nossa paz. Enquanto esperamos a plenitude eterna, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo para que vos ofereça, em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo, santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Pio de Pietrelcina, São Paulo da Cruz e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, o nosso bispo Roberto Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Nos comunicou o seu Espírito com alegria e a confiança de sermos seus filhos muito amados. Rezemos todos juntos. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai
e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que nos entrega seu Espírito, que tira o pecado do mundo. Factum est.
escolhido, Senhor, vem conosco ficar. Vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Erguer os que estão humilhados, doar seus pequenos aos pobres, que são do teu povo escolhido, Senhor, nossas forças retobre. Dá-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Buscar a verdade, a justiça, nas trevas brilhar como a luz, missão do teu povo escolhido, Senhor, nossos passos conduz. Dá-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Oremos. Fortificados por este sacramento, nós pedimos ao Deus Todo-Poderoso que aprendamos com São Pio de Pietrelcina a buscar-vos sempre acima de tudo e a viver neste mundo a vida nova do cristão. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Vamos fazer com muita piedade a oração de São Padre Pio de Pietrelcina, voltados para ele. Jesus, que nada me separe de ti, nem a vida nem a morte, seguindo-te em vida, ligado a ti, com todo o amor, seja-me concedido expirar contigo no Calvário, para subir contigo à glória eterna. Seguirei contigo nas tribulações e nas perseguições, para ser um digno de amar-te na revelada glória do céu, para cantar-te um hino de agradecimento por todo o teu sofrimento, por mim, Jesus. Que também enfrente como tu, com serena paz e tranquilidade, todas as penas de trabalho que possa encontrar nesta terra. Uno tudo a teus méritos, as tuas penas, as tuas expiações, as tuas lágrimas, a fim de que colabore contigo para a minha salvação e para fugir de todo pecado, causa que te fez suar sangue e te reduziu à morte. Destrói em mim tudo o que não seja de teu agrado, com o fogo de tua santa caridade. Escreve em meu coração todas as tuas dores. Aperta-me fortemente a ti, de maneira tão estreita e tão suave, que eu jamais te abandone nas tuas dores. Amém. Oração pelo sínodo diocesano, que está acontecendo com muito bom ritmo. Inclusive, a última sessão, nós aprovamos tudo o relativo ao sacramento da confirmação. Ó Trindade Santa, modelo de comunidade e de verdadeira comunhão, derramai abundantemente sobre esta porção do povo que vos pertence, a Diocese de Campos dos Goytacazes, os mais ricos frutos de vossa graça, neste sítio diocesano que como igreja somos chamados a viver. Iluminai, Senhor, nosso bispo, nossos padres, religiosos e religiosas, consagrados, leigos e leigas, assistidos pela vossa sabedoria, possam se colocar sob vossa vontade com discernimento e fidelidade. Como igreja, Senhor, queremos nos dedicar profundamente à missão. Por isso, sustentai-nos com vossa bênção e renovai-nos pela força do vosso Santo Espírito. Dai-nos, a partir do encontro com Cristo na Santíssima Eucaristia, a mesma alegria e entusiasmo que levaram os primeiros discípulos a segui-lo e a trabalharem pelo Reino dos Céus. Santa Maria, Mãe de Deus, pela vossa obediência ao Pai e pela graça do Espírito Santo, vós nos deste Salvador do mundo, Jesus Cristo nosso Senhor. Iluminai nossos corações a uma verdadeira conversão, para que possamos ser as testemunhas do Senhor ressuscitado em meio aos homens. Ó Mãe, nos colocamos sob vossa proteção materna e pedimos vossa intercessão. Maria, Mãe da Igreja, rogai por nós.
Eu gostaria de ler para vocês uma lei que foi aprovada e é uma grande alegria para nós. A lei número 3.498, de 5 de setembro de 2013. Autor, vereador Alexandre de Castro Brasil. Inclui o dia comemorativo à Nossa Senhora das Graças no calendário oficial de eventos do município de Santo Antônio de Pádua. O prefeito municipal de Santo Antônio de Pádua, faço saber que a Câmara Municipal de Santo Antônio de Pádua aprovou e sancionou a seguinte lei, artigo 1º. Fica incluído no calendário oficial de eventos do município o dia de Nossa Senhora das Graças, a ser comemorado anualmente no dia 27 de novembro, na paróquia que detém o mesmo nome, localizada no bairro Cidade Nova, neste município. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Prefeitura Municipal de Santo Antônio de Pádua, 9 de setembro de 2013, Josias Quintal de Oliveira, prefeito. Uma salva de palmas para a nossa lei. Muito bem. E queremos agradecer a Dom Roberto Francisco, nosso bispo diocesano, por estar mais uma vez entre nós. Agradecer ao Senhor pelo dom da vida, da vocação ao Ministério Episcopal. Pedir a Deus, por intercessão do nosso copadroeiro São Pio de Pietrelcina, que o faça sempre mais forte nesta caminhada junto com cada um de nós. Agradecer a todos aqueles que colaboraram aí na preparação dos nossos crismandos, agora os crismados e crismadas, e dizer que vocês devem ser perseverantes, serem também anunciadores, evangelizadores, para que outros possam se encontrar com o Senhor, para se enraizar e edificar nele, que vocês possam progredir sempre mais nesta fé. Obrigado a todos vocês que participaram conosco também neste tríduo de São Pio e estiveram aqui rezando, participando conosco. Deus recompense a cada um. E agora sim, esta bênção final, que uma bênção de envio para construir com a graça e a força do Espírito Santo uma comunidade que tem o rosto de São Pio. Nós temos duas faces: a face da graça, que é Nossa Senhora, e a face da resposta humana, que é a compaixão, que é a pobreza, que é a humildade de São Pio. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Deus que é nosso Pai nos reuniu hoje para celebrar a festa de São Pio de Pietrelcina, padroeiro da nossa comunidade, vos abençoe, vos proteja de todo mal e vos confirme na sua paz. Amém. O Cristo Senhor que manifestou em São Pio de Pietrelcina a força renovadora da Páscoa, vos torna testemunha do seu Evangelho. Amém. O Espírito Santo que em São Pio de Pietrelcina nos ofereceu um sinal de solidariedade fraterna, nos torne capaz de criar na Igreja uma verdadeira comunhão de fé e amor. Amém. E pela intercessão de São Pio de Pietrelcina, abençoe Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai ao Pai com a vossa fé, com as vossas obras. Ide em paz e que o Senhor sempre os acompanhe. Graças a Deus. Oh,
TV Nova Opção, a TV conectada em você, traz uma conversa com Dom Roberto Francisco, nosso bispo diocesano. Queremos cumprimentá-lo e também perguntar a ele como é a expectativa dele para esta visita à nossa paróquia na ocasião do nosso padroeiro e também das crismas dos novos irmãos e irmãs. O que o senhor espera da nossa comunidade e desses crismandos? Olha, a gente sempre espera uma renovação da igreja, especialmente agora que estamos sob o pontificado do Papa Francisco. Ele tem um projeto franciscano de restaurar a igreja e de colocá-la em estado permanente de missão. Então, os crismandos, movidos pelo Espírito Santo, se tornam evangelizadores, mas a gente quer que toda a paróquia esteja a serviço do anúncio da palavra, da promoção da cultura do encontro, diz o Papa, e também, certamente, como sinal dessa verdade que nos foi comunicada por Jesus Cristo, essa verdade amorosa, compassiva, que liberta plenamente o ser humano. Então, a expectativa é sempre ajudar as paróquias a crescerem na missão, crescerem na solidariedade, se tornarem protagonistas da nova evangelização. Sem dúvida, é de fato o desejo de todos nós e queremos então pedir as orações de todos, de modo especial que estes crismados agora e todos nós da nossa comunidade possamos então estar imbuídos desta verdade e nos colocar à missão. Contamos com a ajuda de todos. E encerrando isso da Bíblia, Dom Roberto, nós vamos fazer aqui um evento exaltando também a Sagrada Escritura nas ruas com uma carreata e fazendo um evangeliza show e uma missa na praça que tem o nome Praça da Bíblia. Eu vi aquele monumento que a gente passa necessariamente para chegar até aqui, que é uma labareda que sai do livro, é o espírito, não é? Porque a Bíblia tem que ser lida no mesmo espírito com que ela foi escrita. Então, vejam, eu me lembro de Ravassi, a Bíblia é um rosto, uma pessoa, Jesus Cristo. Ela é uma casa, é a igreja, e ela é um caminho, a missão. Então, nós temos é que neste mês da Bíblia edificar-nos muito, alimentar-nos muito com este verdadeiro pão, que é a palavra, mas também compartilhá-la com os outros, comunicá-la com o mesmo ardor com que ela foi escrita. Sem dúvida, Jesus, ele é a palavra que se encarnou, se faz presente junto a nós, e, no entanto, queremos, de fato, que Jesus seja o centro de nossas vidas, e queremos mostrar isso também para os outros, e que cada um, então, possa também aderir Jesus no seu coração, a sua palavra, e colocando em prática aquilo que Jesus nos ensina através do livro sagrado. Agradecemos ao Senhor e pedimos que o Senhor fale aos nossos irmãos e irmãs a mensagem final. Bom, a mensagem final neste mês da Bíblia é, sem dúvida, a frase de São Jerônimo: ignorar as Escrituras é ignorar o próprio Cristo, porque Jesus está em cada página da Bíblia. A Bíblia não é um livro que a gente lê, é um livro que nos lê. A Bíblia é uma pessoa. É Jesus Cristo que quer falar, entrar em comunhão conosco, nos libertar e nos restaurar com a sua palavra. Essa é a mensagem. Um feliz mês das Sagradas Escrituras. Que você a leia se encontrando com Cristo. Amém. Muito obrigado, Dom Roberto Francisco. Obrigado, TV Nova Opção.